Esse jogo já foi mais divertido. Você era mais jovem. E mais burro. O que importa é que continua rápido. Porque peregrino lento morre. Um peregrino morto, eu sei, eu sei. Sobe aqui, vou te mostrar uma coisa. Nossa, cara, você ainda é forte. Valeu. Que bom te ver, Spike. Faz quanto tempo? Tempo demais. Mas não precisa ser piegas. Aonde vamos? Você vai ver. É incrível. O que é incrível? A maioria dos peregrinos não sobrevive 2, 3 anos na ativa. E você já está aqui por uns 4 anos. E continua vivinho da Silva. Você também. Eu sei, mas eu sou muito foda. É, até parece. É sério, eu queria ter tanta energia quanto você. Alguma pista nova sobre a Jane? O rastro sumiu depois de New Paris. Que rota você usou? Passando por Baines ou Gary? Baines, que espelunca. Uns 5 barracos de bambu e uma cerca caindo aos pedaços. Ninguém de lá ouviu falar dela. Olha ele. Uma colmeia cheia de mel. Não dá pra desperdiçar uma oportunidade dessas, né? Ah, nem pensar. Tá uma procurada. Com sorte vai ter camomila crescendo por aí. Vai funcionar. Lembra aquela velha herbalista que acompanhamos até a vila dela? Ah, é aquela que tinha uma frase. Lembra? Camomila e mel são um verdadeiro presente. Combinar os dois te ajuda a ser um sobrevivente. Vamos, estamos quase chegando. É aqui, vamos. Uau! Alguém tinha um cafofo da hora.
Vou tentar passar por aqui. Vai ver o outro lado. Pega qualquer coisa útil. Claro. Vazio. Não tem nada aqui. Não tem nada aqui. Acho melhor ir cada um para um lado. Por quê? Tô começando a me preocupar com você. E como a gente diz, quando começa a preocupação com alguém, é porque tá na hora de partir. Festa. Mas a essa altura o EGS já tinha perdido o controle do vírus há tempos. Como será que era o sabor do vinho naquela época? Quem é seu voodoo? Não me parece estranho. É isso que chamavam de arte? Na dica de nada. Muito triste. Nada como uma festinha para comemorar o fim do mundo. É, eles morreram fazendo o que queriam. Tomara que a gente tenha a mesma sorte. Aiden, eu quero ver lá em cima. Vai olhar o jardim, ok? Ok. Thank you.
Pelo menos tinha um ou outro. Ela era chique, hein? Querida Mary, desculpa por ter fugido de você. Quando o vírus converte alguém, dizem que a pessoa já era. Não pode ser verdade. Sei que você ainda tá aí, por baixo de tanta doença e sofrimento. Eu vou ficar com você. Chega de fugir. Meu Deus. Ei, Dan, vem cá. Vem ver uma coisa. Senta, meu amigo. Pra você. Presente? Um presente divino, mais especificamente. Acabei de encontrar o lado do cadáver do dono. Que seja mais útil pra você. Toma. Perdeu as notas. Olha que paladar mais sofisticado. Bebe aí. Quem diria que o fim do mundo seria tão pacífico? É, pelo menos durante o dia. Verdade. Queria que o Crane tivesse visto isso. Quem? Deixa pra lá. Encontrei aquele cara pra você. Que? E só me falou agora? Quando te dei a cerveja, tava na cara que era uma comemoração. O cara tá em Villador. Em teoria, ele sabe alguma coisa do Waltz. Villador. Então eu tô bem perto, né? Escuta, eu preciso te pedir um favor. Pode entregar isso pro Gary? Fica no seu caminho. Não gostam de peregrinos lá, mas pagam bem. E onde gostam dos peregrinos? Elas têm medo. Fazem o que podem para sobreviver. Talvez. Mas quando precisam de transporte e meios infectados, então, eles vêm atrás da gente. Tá bom. Me deve essa. Ah, não só essa. E com relação àquele cara? Olha, eu falei com ele pelo rádio. Ele não me disse o nome. Parece que está escondendo alguma coisa. Tá vendo aquela antena? Vai te ajudar a falar com o cara. Ele vai estar te ouvindo de madrugada na frequência de 140.200 MHz. Olha que daria um sinal em breve. O que ele quer em troca? Ele não disse. Mas não pareceu ser o tipo de cara que faz nada de graça. Eu acho que esse tipo de cara não existe. Quê? Mas e eu? Você é um tonto que gosta de apostar corrida comigo e me faz sair perguntando sobre a namorada maluca. Opa, opa, opa. Ela não é louca. Jane só é meio...
É, esquentada. E ela só se mete em confusão. Mas entenderia se... Ô, oh, segura aí. Tá cedo demais pra esse tipo de conversa. Olhos. Eu ia dizer olhos. Lindos, cinzentos, grandões. Nunca vi ninguém ficar tão empolgado com olhos escuros. Porque não sabe de nada, quem dirá, sobre mulheres. Se bobear, você tá certo. Vai por mim. Eu vou achar a Jenny. Vamos montar uma casa, morar nela. Ninguém vai fazer a gente sair. Eu vou parar de ficar zanzando por aí. Que assim seja. E esse Waltz? Qual é a dele? É seu parente? Não. Nem de longe. Por que tá procurando ele? Vai me contar um dia desses? Sim. Um dia. Bom, deu pra mim. Quando eu te vejo de novo, hein? Daqui uns 2 anos? Talvez. Se cuida, tá? Espero que ache o Waltz. Ouça lá quem tá procurando. E lembra, 140.200 MHz, na madrugada. Vou estar te esperando. Mordedores.
Quase lá. Já escureceu. Melhor procurar um lugar para passar a noite. Melhor que isso não fica. A emissora deve ficar aqui por perto. Alguém mexeu nisso. E não faz muito tempo.
Isso foi tirado do lugar. Beleza, vamos tentar. Cara, eu achei. Essa é a emissora. Eu preciso ligar o gerador. Mas que porra é essa? Fire.
Beleza, vamos lá. Aqui é o Aiden, câmbio. Alguém aí procurando um peregrino? Câmbio. Eu acho que eu vou ter que esperar até de manhã. Tá legal, já chega. Tá na hora de dormir. Eu vou tentar de novo amanhã. Mas, tipo, agora? Não, na velhice. Agora, Edinho. Precisamos de comida. Tá tudo pronto. Que silêncio. Cadê todo mundo? Talvez todos tenham morrido. Besta. Vamos. Agora. Vai ficar tudo bem. Espera aqui. Não tem como isso dar certo. Você trouxe o 12346? Era pra gente levar os pacientes de volta pra cidade. Relaxa. Vão liberar a gente logo. Edinho, eu tô com medo. Eu tô com você. Você tá segura comigo? Eu sei. Faz o que eu mandar. Calma. Viu, mana? Mesmo se separarem a gente, é assim que a gente vai se encontrar pra sempre. Edinho! Ele não! Não! Mia! Eden! Doutor Waltz. Não vamos conseguir. O exército vai chegar a qualquer momento. Peraí. Feche os olhos. Fogo! Fogo no laboratório! Hora de entrar em contato com o cara que o Spike falou. Aqui é o Aiden. Eu tô na frequência de 140.200 MHz. Alô? Aiden? Isso. Falaram pra eu entrar em contato com você.
Achei que tivesse mudado de ideia. Por que tá procurando o Waltz, peregrino? Pra achar uma pessoa. O nome dela é Mia. 15 anos atrás, a gente tava num hospital junto e... Sei quem você tá procurando, Aiden. Você quer saber por que o Waltz estava fazendo aqueles experimentos com todos vocês? Porque vocês são mais fortes, mais resistentes que os outros. Eu só quero encontrar a Mia. Eu tô procurando ela desde que saí do acampamento de sobreviventes. Você pode me ajudar ou não? Talvez eu possa. Vamos nos encontrar, peregrino. Onde e quando? Na entrada do túnel de metrô que fica perto da Bahia. Dá pra entrar nos túneis por meio de uma escotilha do EGS. Te vejo lá. Imagino que você não vai fazer isso de graça, né? Preciso sair da cidade, mas não vou conseguir sobreviver sozinho lá fora. Se me levar até New Paris, estaremos quites. No caminho te conto tudo o que sei. Câmbio e desligo. Peraí. Eu preciso saber pelo menos se ela tá viva ainda. Ela tá viva. Vou até o ponto de encontro. A gente se vê mais tarde, Aiden.